emoção atrelada à vitória. Esses eram os sentimentos dos formandos durante a colação de grau das turmas de Administração, Direito, Enfermagem e Farmácia, referente ao segundo semestre de 2020 e segundo semestre de 2021 do Centro Universitário Atenas. Um momento tão aguardado e sonhado pelos acadêmicos. Após anos de muito esforço e dedicação, o momento da consagração chegou. Eu nem sei te falar o misto de sentimento que é, porque teve uma pandemia, veio toda aquela frustração que eu não vou colar grau, eu não vou ter baile, eu não vou formar, mas um ano e meio a gente tá aí e só alegria. É maravilhoso, assim, é indescritível mesmo, não tem como explicar. Esse momento é muito especial. Primeiro, que é mais uma finalização de uma caminhada, tá? Eu já fiz tantas caminhadas, hoje encerro mais uma, mas essa tem um gosto especial. Aqui no Atenas tudo foi diferente. A jornada para concluir os estudos e obter o diploma não foi fácil, mas enfim, após longo esforço, ela foi concluída. E agora a palavra é gratidão, principalmente aos educadores que ajudaram nesse processo. A gente formou na turma de enfermagem. Com a quinta turma de enfermagem, a gente está muito orgulhosa, a gente quer agradecer muito Sara, nossa coordenadora, ela nos ajudou muito, principalmente ela lutou muito para a gente conseguir fazer o estágio durante a pandemia, então muito obrigado Sara, os nossos professores homenageados, Thalita. Gratidão também aos pais e familiares que acompanharam de perto a luta e a determinação de cada acadêmico. É uma alegria muito grande para a gente, né, que são os pais, a Alexandra era um sonho dela, formar nessa área em direito, né? E nós incentivamos muito. É muito corrido, muito difícil, né? Hoje, mas graças a Deus deu tudo certo, né? Ela é uma excelente profissional, já atua na área, graças a Deus, né? E hoje concretizando aqui um sonho dela. Então estamos muito felizes, né? Com a pandemia foi um pouco difícil, né? Mas graças a Deus ela venceu. O UniAtenas coloca novos profissionais no mercado de trabalho. Profissionais preparados e qualificados para exercer a profissão na área escolhida. Motivo de grande alegria para a instituição de ensino. Estamos aqui hoje realizando a colação de grau de turmas que terminaram seus cursos em 2020, terminaram em 2021, mas fizeram questão, assim como nós, de realizarmos a colação de grau para marcar esse momento tão importante na vida de cada um desses acadêmicos que passaram por aqui. Em nome do UniAtenas, desejamos sucesso na trajetória de cada um e que eles brilhem muito no mercado de trabalho.